Olá, tudo bem? Quero falar com você sobre algo que me impressionou bastante. O filme que conta tudo sobre o coronavírus e o que estamos vivendo. Me acompanha. Estou falando do filme Contágio, um filme de 2011 que nos alertou sobre várias questões que estão acontecendo hoje em dia e que nos faz entender de uma forma um pouco melhor como também devemos proceder para lidar com esse momento. Então, o filme tem vários atores famosos, né? Kate Winslet, Gwyneth Paltrow, Jude Law, Lawrence Fishburne, o Matt Damon. Então, eu quero que vocês me acompanhem, porque quem não viu, peço que veja, porque é bastante importante. Está no YouTube disponível para alugar, e tem em outros locais também disponíveis que vocês podem locar esse filme, ter acesso a ele. Mas quem já viu, que reveja, porque ele traz algumas reflexões impressionantes como atuais para a gente verificar. Tanto que alguns fizeram essa representação gráfica aqui, né? Que o filme, na verdade, fala do Covid-19. Mas vamos lá. Primeiro, o filme fala da questão de zoonose iniciada na China, ou seja, contaminação por causa da forma como nós lidamos com a produção de animais para alimentação. E como que este processo iniciado na China passa para o resto do mundo. Então, é interessante como o filme trata esse assunto e mostra, né? Embora isso poderia acontecer em qualquer outro local, né? Esse tipo de transmissão, como até o filme mostra, mas o filme sugere um ponto de partida a partir da China. Então é interessante porque ele acerta nesse ponto, mas lembrando que isso poderia acontecer em qualquer outro lugar, né? Brasil, Estados Unidos, qualquer outro lugar. A importância da taxa de transmissão. A gente vê muito essa questão de tentar reduzir para 0,9, 0,8 a taxa de transmissão do coronavírus, né? O filme fala bastante, o filme apresenta essa questão da taxa de transmissão, mostra diferentes doenças, as diferentes taxas de transmissão, e ali no filme a taxa de transmissão é maior, né? O vírus que eles escolheram, a característica do vírus que o filme trata, é maior do que a do coronavírus. Lembrando que no Brasil a taxa de transmissão chegou a estar a 1,3, 1,4, né? E aí as medidas de segurança, né, tentam reduzir esse valor e têm conseguido para conter, né, o avanço da doença. A transmissão assintomática, pessoas que não sentem ou não estão sentindo podem estar transmitindo, né? O filme mostra isso de maneira curiosa, assim, exatamente como acontece com o coronavírus. A reação da Organização Mundial de Saúde, do Centro de Controle de Doenças dos Estados Unidos, o CDC, e a relação com o governo chinês, né? Os diferentes interesses dos governos, né? De se defender de ataques, ou mesmo de não gerar pânico na população, então contendo, né, algumas informações e controlando isso. Então isso é também mostrado no filme como que esses interesses se manifestam, né? Você tem a corrida da indústria farmacêutica pelas vacinas e as limitações que essa corrida tem, exatamente como a gente está vivendo a questão da produção das vacinas, né? Como que são testadas essas vacinas. O filme retrata isso. As teorias da conspiração contra órgãos e regulamentação de governos, dizendo que tudo isso é uma grande armação, que é interesse de um, que é interesse de outro, os questionamentos das decisões tomadas
sem o conhecimento de todos os embasamentos, o alastrar dessas teorias da conspiração, como a gente vê hoje, né? Então, muito curioso como o filme mostra isso também acontecendo e dificultando todo o processo e alastrando pânico e dificuldade para se chegar numa solução mais racional para os problemas. Né? A venda de soluções milagrosas, né? Não é uma hidroxicloroquina que o filme apresenta, mas é uma droga similar que diz que resolve tudo. E como que é interessante isso, porque é muito similar ao que a gente vê, como que a venda da droga milagrosa ela está relacionada com o interesse escuso de quem está vendendo. Né? Existe um interesse ali de quem está querendo fazer essa. O filme mostra isso de uma maneira bem curiosa. Também tem a droga milagrosa sem comprovação que se tenta vender para salvar a vida das pessoas e efetivamente ela não tem efeito comprovável. Os interesses escusos na divulgação de fake news, né? Ali na época não é a tecnologia que nós temos hoje, mas já se tem os blogs, os vídeos e as pessoas que alastram coisas pela internet sem validação. Muito interessante como em 2011, nós estamos falando do filme de 10 anos atrás, como isso se tornou presente nos dias de hoje. As medidas de prevenção, né, distanciamento social, máscara, higiene das mãos e de superfícies, como eram as medidas que o filme recomenda até a chegada da vacina, né, como solução, e aí o impacto social que isso causa, o filme retrata, né, como no caso do filme a gente vai ver a corrida pelas vacinas, né, das pessoas, uma vez que é divulgada as vacinas, não tem vacina para todo mundo, então quais são os critérios e as dificuldades, ali no filme eles usam um outro critério, não por grupo de risco, mas eles utilizam por sorteio, porque a doença pega a todos, né? Então ela tem alguns comportamentos diferentes. Os comportamentos são diferentes, taxa de transmissão e mortalidade. Aí você fala, o filme aqui errou. Mas o filme é assim, essa pequena variável da taxa de transmissão e a mortalidade do vírus, quando surge um vírus desse tipo, pode ser qualquer coisa, né? Porque depende do formato do vírus, né? Da composição desse vírus. O coronavírus poderia ser mais letal, como poderia ser menos letal, né? O coronavírus poderia a transmitir mais fácil, né? As novas variantes estão mostrando isso, né? Acelerando a faixa de transmissão. As variantes mostram que essa taxa de transmissão e mortalidade podem variar, né? Então eles escolheram ali uma taxa de mortalidade alta, né? De 20% aproximadamente. O do coronavírus é 1%, né? 1,5%, depende. O Brasil tá um pouquinho mais. E a taxa de transmissão ali é bem mais elevada, né? Ali de para 2 ou em um determinado momento que tem variantes, ele vai para 4. O coronavírus é de 1, né? Ou 0,8, 0,7, quando as medidas de distanciamento funcionam, né? Então é curioso que o filme é didático para mostrar isso também, né? E a mensagem que o filme passa ao final, apesar de como a taxa do vírus lá é maior, tudo acontece muito rápido. Então ali 150, 160 dias, todo o caos acontece. A gente está vivendo esse caos há 360 dias, né, há um ano. Mas a notícia é que vai passar, né? Essa verificando toda aquela confusão, depois a gente vê que isso vai passar. Né? Então é isso também que o filme acaba mostrando, né? Acertou tanta coisa, mostrou tantas variáveis e mostra como isso passa. Então eu acho que você deve ver o filme, assim, mesmo que você já tenha visto, para refletir e fazer os paralelos com o que a gente está vivendo neste momento. São muito grandes os paralelos. Eu acho que como foi feita muita pesquisa para produzir o filme e eles trouxeram várias variáveis e pesquisaram, a hora que coloca essas variáveis juntas e faz a dinâmica da história, por isso que tanta coisa fica similar, porque tem um embasamento por detrás de cada variável que foi mexida foi pesquisada para o filme, tá?
Então fica aqui minha dica, contágio, tá? Grande abraço, até o próximo vídeo.